Talvez. Bom, nós comemos no Mac já vem por um instalado o Python. Então, só a gente colocar o comando Python e o nome do nosso arquivo. Tranquilo, né? Eu quero esquecer o que você perguntou. Bom, exponencial. Nada mais. Já fazia, né? Então, aqui são alguns operadores. E também eu acho que não tem segredo para quem programa aí, né? Gente, vamos fazer o gesto aí, vai? Bom, trabalho com valores booleanos. Vou mostrar, 203. Ah, legal. Bom, se eu ficar meditando esse negócio toda hora, eu vou mostrar o quadro primeiro e depois eu mostro todos os exemplos funcionando. Ah, alguém já mexeu com Rails aí? Rails? Ah, nosso amigo aqui pelo menos, né? Bom, o que, que é? No Python, todo, né, não tem tipo de variável, tudo é um objeto para ele. Então, se eu colocar alguma coisa type, o nome da minha variável vai aparecer. Se eu colocar dir, vai aparecer todos os atributos dela. Por exemplo, eu estou começando a aprender a mexer com o Python. E o que, que eu vou fazer? Ele tem um terminal próprio para poder... Aí, ele tem um terminal próprio para você poder treinar antes de começar com o arquivo. Então, como que vocês vão fazer? Só apenas digitar Python. Aqui é o console dele para vocês poderem testar, né? Por exemplo, que nem eu falei para vocês, vamos declarar uma variável. Declarei, está na memória já. Por exemplo, eu quero saber o tipo dela. Opa, aí ó. Então, todo objeto ele vai retornar alguma coisa para mim. Então, quando eu uso o método, a função type, ele vai trazer o que eu passei como valor para ela. Uma string, str. Por exemplo. Aí, ó. Vocês estão vendo como é bem simples. Só que eu não mostrei nada ainda de como o Python pode funcionar, né? Bom. Só para mim saber um pouquinho, para me poder analisar. Quem já programa aí tranquilo? Tem alguma coisa nova aí que eu estou falando para vocês? Alguém não entendeu? Tranquilo, né? Ah, beleza. Então, vamos para o que interessa. Vou passar essa parte mais chata, tradução de variável, tudo mais. Bom pessoal, ele perguntou aqui, se no, através do console que eu escrever dá para exportar. Na verdade, vocês podem utilizar qualquer editor de texto que vocês escreverem, que não estou fazendo aqui no Sublime, por exemplo. Aqui eu posso Sublime e IDS. Tudo que eu falei no início, né? Bom, vou declarar que nem vocês estão perguntando aqui. Eu não preciso. Como que é seu nome?
Beleza, João. Certo? Eu vou salvar aqui. É só eu salvar com a extensão ponto .py. Quando você passar por parâmetro do Python, você vai poder rodar ele. Por exemplo, eu estou salvando na minha área de trabalho. Certo? Aí quando eu vim aqui na minha... vou sair aqui com o espaço. Porque ele é rápido de desenvolver. Por exemplo, todo mundo manja de laço de repetição, não manja? Todo mundo manja de PHP aqui? Java? Beleza. Se eu não me engano é assim, né? É. Algo aí em Python. Qual que é? É a mesma questão do Java, de 1 a 10, só que eles vêm. Ele sempre essa função vai retornar a minha sequência. Por exemplo, posso passar de 5 a 10. Ele vai interpretar já. Mas isso aqui, quando eu faço um for, não quer dizer que ele vai ser só ali em cima. Eu posso passar uma string para ele. Se eu passar 10, ele vai percorrer cada posição da minha string. Se eu passar um vetor, ele vai percorrer cada posição do meu vetor. Então, isso simplifica. Vocês estão conseguindo visualizar o desempenho disso? Eu? Vou mostrar aqui. Bom, é isso aí. O que tu deu para entender? Gente, estou achando que vocês estão achando muito fácil. Vou começar então com o mais difícil. Hã? Isso. Então, vamos mostrar então um exemplo prático. Por exemplo, pessoal, eu vou mostrar então tudo isso aqui funcionando. Vou mostrar como que vocês fazem o for ou if e tudo mais, só que numa aplicação já real. Por exemplo. Quer dizer que ele usa a mesma? Ah. Esse asterisco, o Python, ele interpreta assim, é o operador de multiplicação. Só que isso aqui, ele vai falar o quê? Vou imprimir 20 vezes esse meu traço. É. Como que vocês fariam em assim, outra linguagem? Isso, porta 20, né? Isso. É. Bom, aqui pra cima, eu não uso muito o while pra poder programar, sempre uso mais o for. Mas a estrutura é a mesma, né? Faço minha condição, e vou executando. Não tem muito segredo aqui, porque qual é a vantagem do Python? É a simplicidade de escrever o código, certo?
Bom, já que estou vendo que vocês já estão entendendo isso aqui que eu estou escrevendo, vou mostrar uma aplicação funcionando por inteiro. O que, que é? Essa aplicação que eu fiz, como eu disse, eu sou programador PHP, e o que, que eu fiz? Eu desenvolvi um framework que ele já gera as páginas em PHP e o banco de dados para mim. Bom, tá certo? Continuar aqui. Bom, pessoal, então, ó. Bom, quem já programou para web aí? Né? Bom, esse software que eu fiz foi um dos meus primeiros, foi o primeiro que eu fiz em Python, para vocês verem a simplicidade. Por exemplo, onde eu estou na área de trabalho. Beleza. Fala o nome aí, qual é o nome aí? Eu. Quer caprichar, né? O nome do meu software se chama FIC, né? Que ele vai abrir aqui um console para você poder digitar os comandos. Por exemplo, eu vou criar um projeto na estrutura MVC. MVC, tranquilo? É, tá. Diogo, opa, trouxe algum retorno aí pra mim. Isso aqui que eu fiz, então, é Python que gera PHP. Bom, aqui tá o exemplo do Diogo. Ó. Ele já vem com a estrutura MVC, só que eu trago algumas coisas prontas já para desenvolvimento. O que é? Já trago o controller, o core, que é para mim poder algumas coisas como RLM ligado, o reload, já para você só chamar o método e fazer.